nada melhor que ser sustentável e ter a manutenção dessa floresta através do crédito de carbono, que esse é o grande diferencial e é o que vai gerar diferencial de manter a floresta em pé, porque infelizmente o que acontece? Só aproveitando, acontece muito, por que acontece muito desmatamento? Né? No meu caso eu tenho uma área própria, a área no meu nome, eu não posso fazer o desmatamento, porque se eu fizer não precisa nem ter um fiscal para fazer a fiscalização. Hoje tudo monitoramento satélite, você é notificado ou você é passível de ter um auto de infração e um bloqueio da sua matrícula por uma imagem satélite. Não precisa ter um servidor efetivo para poder fazer essa fiscalização. Uhum.